como trabalhadores domésticos. Como é que vai se pagar um serviço, que a gente não está a gozar para sustentar quem está em casa? Se o governo foi bem claro, definiu quem e quem que pode trabalhar. Quem pode trabalhar? Só que isso não é justo que alguém, uma mãe que não está a trabalhar, é doméstica, está em casa, tem que pagar o salário do professor que está em casa. Uma mãe que não vende, não está a vender no mercado, tem que pagar o salário do professor que está em casa. De onde vai sair esse dinheiro? Acho que essas instituições, eles devem usar os seus fundos de manejo. Se não tem esses fundos, devem entrar em consenso com o governo para ajudar a fazer o crédito e custear o salário dos seus trabalhadores, dos seus funcionários, até que a situação seja minimizada, que volte no normal. Imagine que essa situação prolongue mais um ano. Eu vou ter que pagar os serviços que o meu filho não está a fluir. Não pode ser. E quando começar a estudar, vai ser como? Se agora sou obrigada a pagar para sustentar o professor, e eu que sou trabalhadora doméstica, estou em casa, por acaso não estão a me pagar, quem está a me sustentar? Ninguém. Ninguém. Estou aqui em casa, não tenho salário, vou ter que me virar. Agora eu sou obrigada a pagar a propina para sustentar o professor. Esse professor do ensino privado deve ser considerado como trabalhador e doméstico. Porque isso tudo, na verdade, é só para beneficiar sempre os que não têm. Não pensam do lado mais fraco. E eu estou muito nervosa. Deixam esse áudio caminhar, fazem andar, até que chega nos ouvidos dele. Porque isso não é justo. Não é justo. Sabem que a responsabilidade dos filhos angolanos, 75% são assumidos pelas mães. E essas mães são vendedoras ambulantes, que não estão a vender. Essas mães são domésticas, que não estão a trabalhar. Como é que tem que se pagar as propinas? Eu acho que o governo, ou o ministro, o senhor ministro que aprovou, e chegou em consenso que deveria ser isso, deve velar muito bem e analisar muito bem de onde vai sair esse dinheiro para sustentar esse professor. O professor também é doméstico nessa altura. É trabalhador, é doméstico. Se o doméstico está em casa, não tem salário. O professor privado também é doméstico, não tem salário. Se a mãe no mercado não está a vender, então esse professor também é vendedor do mercado. Também não está a vender, não tem dinheiro. É tudo. Por favor, você que escutar esse áudio, não deixa passar. E caminha, começa a andar. Vamos fazer essa reclamação. Desculpe se feriu alguém que está a esse ramo, mas a verdade é para ser dito. Com licença.